Fala aí galera, beleza? Tudo bem com vocês? Aqui quem está falando é Wesley Teixeira, estou aqui para mais um vídeo nesse canal sobre saúde, sobre qualidade de vida, o que você pode fazer para melhorar, potencializar os biohackings, os hacks para você implementar no seu dia a dia, as ações para você tirar, eliminar ou reduzir de forma drástica do seu dia a dia, tudo para contribuir de forma positiva para a sua saúde. E nesse vídeo eu estarei comentando sobre qual é o melhor tipo de atividade física. Muitas pessoas, né, perguntam para mim, as pessoas, principalmente à minha volta que me conhecem, qual que seria o melhor tipo de atividade física, seja para emagrecer, para definição muscular, para saúde em geral. Claramente, eu não sou nenhum esportista, não sou nenhum professor de educação física ou alguma coisa do tipo. Mas para saúde é o que eu entendo. Eu não entendo assim, vou ser um coach de um fisiculturista, vou ser o coach de um atletista, né, de um atleta de atletismo, de ciclismo, o que quer que seja. Mas, mediante os estudos científicos, dá para você tirar base daquele tipo de atividade que realmente vai trazer mais benefícios. Não especificamente sobre emagrecimento, sobre definição muscular, o que quer que seja, mas especificamente sobre sua saúde. Até porque, se você vê alguém bombado, não necessariamente aquela pessoa é saudável. Talvez em algum ponto ela seja até menos saudável do que uma pessoa que não tem definição muscular, que não tem músculo, uma pessoa normal. Então, porque existe uma grande diferença entre a pessoa ter força muscular e a pessoa ter massa muscular. A massa é o volume, é o que os fisiculturistas trabalham para ter, para ser gigante, claro, com definição e tudo mais. Enfim, força muscular. A pessoa pode ser um chassi de grilo igual eu, apesar de eu ter uma pancinha aqui, né, uma pochete, e não ter massa muscular significativa para ficar gigante. O que um cara de maromba, fisiculturista, vai falar que eu ou qualquer outro é frango, né? Modo de falar do meio fisiculturista, desse esporte. Mas a força muscular, eu posso ter mais força muscular do que algo específico, do que alguém específico, não necessariamente, mas uma pessoa normal pode ter mais força muscular do que algum fisiculturista específico, alguma coisa assim, principalmente os de entrada, né, os fisiculturistas que estão começando. E para a saúde em geral, na verdade, a força muscular é muito mais importante, mas assim, de longe. É como comparar um Fusca com uma Ferrari para a saúde do que a pessoa ter massa muscular. Se você tiver que escolher dos dois, entre os dois, você tem que escolher a força muscular. Por que que acontece? Para a pessoa desenvolver sua saúde, para a pessoa aumentar sua saúde, um sapo aqui, para a pessoa melhorar sua saúde, ela tem que tem alguns marcadores, né, de longevidade. Que a pessoa pode avaliar, claramente não em laboratório, né? Geralmente esse tipo de exame, de análise, é só para em faculdades, para estudos científicos e tudo mais, que é geralmente direto da onde eu tirei esse conhecimento, né? Através de vários cursos e aulas com profissionais de saúde, entre os mais tops do Brasil, do mundo. E outro sapo aqui. E basicamente é isso. É você realmente fazer o que tem que ser feito para melhorar a sua saúde. E já foi comprovado por estudos científicos que para a pessoa melhorar a sua saúde. Vamos aí, dá uma pausa aqui que tem umas vacas. Ali, muito louca do coco. Estão comendo rolonhão, parece, sei lá. Mas enfim. E esses marcadores é basicamente o seguinte: a quantidade de mitocôndrias e o tamanho dos seus telômeros e da sua telomerase, que é a proteína, a substância, enfim, é como se fosse a capa que reveste de proteção o telômero. É tipo um fio de condução de energia e aquela capa em volta, né? Que tem no nosso DNA. Quando você nasce com uma quantidade de telômeros para se dividir. Vamos supor que seja 50 divisões e uma a cada 2 anos. E no caso você viveria 100 anos. Claramente, cada 2 anos vai haver uma divisão de telômero e vai diminuindo. Então, marcador de longevidade é aquelas ações de saúde que você faz
que aumentam os telômeros. Ou seja, que além de reverter, né, de reduzir a aceleração, então vamos supor, iria haver uma divisão a cada 2 anos, e agora vai ser uma divisão a cada 2 anos e 4 meses. Claramente, cada divisão você aumentou 4 meses de vida. Além de fazer isso, né, aumentar também o telômero, ou seja, se é 50 divisões, ir para 50 e meio, por exemplo, né? Isso é um exemplo assim simples para você entender, mas esses são os marcadores de longevidade. E mitocôndrias, né? Mitocôndrias, para quem não sabe, não chegou na aula de biologia ou não lembra, é as usinas de energia das nossas células. É dentro das células tem as mitocôndrias que produzem energia para nós mexer o braço, para nós caminhar, igual eu estou caminhando, para falar, para pensar e assim por diante. Claramente, os órgãos com mais mitocôndrias é o coração, o cérebro e os músculos. E o fígado também. Então, claramente, se você aumenta a sua quantidade de mitocôndrias, você vai aumentar a sua disposição, o seu desempenho celular, né, especificamente, mas de forma como consequência aumentar seu desempenho físico, mental e assim por diante. Seu metabolismo como um todo vai melhorar, a sua saúde vai melhorar em todos os quesitos. E basicamente é isso. A partir do momento que as pessoas fazem ação para reduzir, a desacelerar a divisão dos telômeros, ou seja, aumentar a sua longevidade e aumentar a quantidade de mitocôndrias, ela vai estar ganhando saúde, ela vai estar conquistando mais saúde, ela vai estar melhorando sua saúde, seu estilo de vida, vai estar aumentando não só a sua expectativa de vida, a sua longevidade, mas claramente com uma qualidade de vida melhor. Vai ser uma pessoa que vai chegar na longevidade, na idade, na terceira idade, digamos assim, com autonomia física, com autonomia mental, sem depender de ninguém, sem doenças crônicas e assim por diante. Então, aumentar a massa muscular, né, que é o caso de fisiculturistas e assim por diante, não aumenta por si só as mitocôndrias, os telômeros. Muitas das vezes é até um processo de envelhecimento, porque como eles... exercício de alta intensidade perfeito, é ideal, mas como eles agem em alta intensidade diariamente, 1 hora e meia, 2 horas, 3 horas ou até mais por dia, isso não é benéfico, é envelhecimento. Uma musculação bem feita não passa de 45 minutos, 1 hora por dia. Então, a pessoa que está nesse estresse crônico generalizado diariamente, com certeza ela vai envelhecendo. Então, por isso que o marcador de ganhar massa muscular, de ganhar músculo, de ganhar volume, não é um marcador de longevidade, de saúde, mas sim a força muscular. A pessoa pode passar 2 anos, 5 anos sem treinar ou sem aumentar massa muscular e aumentar a força muscular mês a mês, ou seja, melhorar a sua saúde, porque quando você aumenta a força muscular, você melhora tanto a qualidade dos telômeros, desacelera a divisão deles e também aumenta a quantidade de mitocôndrias. Por exemplo, jogador de futebol, eles fazem musculação todos os dias ou quase todos os dias, mas eles não fazem musculação com o intuito de ganhar massa, até porque quanto mais massa, mais lento ficariam, até porque você nunca viu um fisiculturista que depois vira um jogador de futebol, um atleta de corrida, e também perderiam suas habilidades naturais, né, suas habilidades normais do tipo de esporte específico. Eles fazem musculação todo dia para ganhar força, para ganhar potência no chute, no pulo, no caso do goleiro, para defender, e para ganhar autonomia física em geral, né, para ganhar uma dividida de bola, numa pessoa que talvez tenha até mais massa muscular, mas não tem força específica para sustentar. Enfim, é uma linha muito tênue, porque muitas das vezes ambos se combinam e em boa parte ambos se diferenciam. Então é uma linha muito tênue entre diferenciar força muscular da massa muscular. E quanto mais força muscular você ganha, não necessariamente aumentando a massa, embora possa ter como consequência um treino específico para aumentar a massa e força muscular, você vai melhorar a sua saúde. Por exemplo, cada célula do coração tem 5 mil mitocôndrias. Se você vai treinando no seu limite ou até passando um pouquinho do limite, não necessariamente para ter lesão, mas assim, do que você acha que é seu limite, fazer tanta repetição com tal peso, e você faz mais repetição ou mais peso, né, você vai estar aumentando suas mitocôndrias, porque você vai estar aumentando sua força muscular. Então vamos supor, você tem 5 mil mitocôndrias hoje por célula, você treina lá 1 mês de forma adequada, com alimentação adequada, e aí você vai pular para 5.100 mitocôndrias por célula, lembrando que nós temos trilhões de células, né.
Esse é um exemplo simples, assim, só para você entender. Ou seja, você vai ter melhorado de uma forma bem perceptível, talvez não perceptível assim, ah, ainda tenho dor de cabeça, ainda tenho tal sintoma desse ou daquele jeito. Mas você vai ter melhorado seus marcadores gerais de saúde, vai ter melhorado sua qualidade de telômero, a quantidade de mitocôndrias, como já dito pelo exemplo. Enfim, você vai realmente ter melhorado sua saúde. E por isso, dá para você. Por esse conceito, né, dá para você escolher qual é realmente o melhor tipo de atividade física. O melhor, eu digo assim, para ganhar saúde, para conquistar saúde. Não o melhor para você ganhar massa. Claramente, o melhor para ganhar massa, ter um fisiculturista, é treinar de acordo com o fisiculturista. Embora o jogador também faz musculação e não ganha massa. São treinos, apesar do mesmo tipo de local, de tipo de treino, digamos assim, que é com aparelhos, com academia, o tipo de treino em si é individual. E traz resultados diferentes para objetivos diferentes. No caso, para o objetivo de saúde, para o objetivo de conquistar saúde, de aumentar suas mitocôndrias, de melhorar a qualidade dos seus telômeros, é nessa ordem: musculação bem feita, HIIT, ou seja, treino intervalado de alta intensidade, e aeróbico. Esses três são, por ordem de prioridade, como dita, as principais atividades físicas para melhorar a condição de saúde, para aumentar a saúde. Aí depois vem yoga, pilates, trotezinho, que mais? Hidroginástica, entre outras coisas que também trazem benefícios, mas em bem menor grau, né? Para o quesito de conquistar saúde. Claramente, pilates e yoga traz maior benefícios para a questão de flexibilidade e tudo mais. Enfim. Mas basicamente é isso. Sei que o vídeo foi em maior parte conceitual para você poder entender a hora que eu falasse, que é musculação, HIIT e aeróbico. Porque se eu faço um vídeo aqui de 2 minutos, falo, ó, por ordem de prioridade, melhor atividade física para você conquistar a saúde, é musculação, HIIT e aeróbico. Você iria ficar sem entender o conceito e claramente sem entender isso. E eu vou fazer vídeos futuros, porque esse já está ficando longo, sobre o porquê que musculação é a primeira, a musculação bem feita, né? Não a musculação igual a de fisiculturista, que também é bem feita, mas com o objetivo de ganhar massa, não com o objetivo de ganhar força. Enfim, como um HIIT é bem feito, os protocolos de HIIT, como um aeróbico é bem feito. Ambos eu vou fazer um vídeo específico sobre cada um para avaliar sobre como, de forma geral, deve fazer cada uma dessas modalidades de esporte, de exercício físico, para você ganhar força muscular, para você aumentar mitocôndrias, para você melhorar a qualidade dos seus telômeros e, claramente, como consequência de todas essas melhoras, você também melhorar sua qualidade de vida em geral, aumentar sua saúde, melhorar sua saúde e realmente ter mais autonomia física, mental, ter uma saúde metabólica, hormonal, imunológica e tudo mais bem melhor, beleza? Inscreva-se no canal se você gostou, aperta o sininho para receber os próximos vídeos, inclusive sobre cada um desses que eu farei, né? Sobre por que cada um tá nessa ordem de prioridade para ganhar saúde, conquistar saúde, melhorar sua saúde e enfim, né? Dá um like, dá um dislike se você não gostou, para eu saber, né, ser meu termômetro. Comenta por que que você não gostou, o que que eu posso melhorar. Tô aqui caminhando, fui ali até na praia, mas com essa questão de Covid não estão deixando entrar. Enfim, tô voltando para casa agora por outro caminho. Mas basicamente é isso. Se você fizer isso, você vai melhorar a sua saúde. E compartilha esse vídeo com seus amigos, familiares, para eles entenderem também quais são as principais atividades que eles podem colocar em prática no seu dia a dia para melhorar sua qualidade de vida. Claramente, mesmo que a pessoa faça uma musculação, não digo assim errada, com técnica errada, para não prejudicar a postura e causar alguma lesão específica, mas errada no sentido assim, de ser abaixo do que ela pode, do peso que ela consegue, assim por diante. Correr um HIIT menos do que ela acha que ela consegue é muito melhor do que ela ser totalmente sedentária. Isso é absolutamente certeza, também já está comprovado. Mas enfim, basicamente é isso. Um sucesso, uma saúde de excelência para todos nós. Até o próximo vídeo. Falou, até mais. Baby,